Olá pessoal, bom dia. Gravando mais um vídeo hoje aqui da Feira Livre de Panelas. Mas quero convidar vocês para, você que está vendo o vídeo aí, você dá seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar o vídeo com seus amigos. É a Feira Livre de Panelas. Aqui é uma feira que tem muita variedade. Muita variedade de roupas. Tudo que você procurar aqui você encontra. Você que está vendo o vídeo aí, dá seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Estou chegando aqui no barraquinho do Tião. Olha aí, Tião. Olha o preço do ovo aí. É o jumbo de 15, jumbo a 15. Eixo a 14. Tá, tá um precinho bom, né? Bom, graças a Deus. Tá. Obrigado aí, viu? Valeu, abraço. Estou aqui pela feira. Mostrando pra vocês muita variedade aqui. Passando aqui no barraquinho do pastel. Boa. Para servir é necessário. Qual o preço do alface aí, menino? Um real, né? É um precinho bom, né? É, tá bom, hein? Tá bom. Tá certo. E o quanto? Quanto é dois, né? É, quanto dois, que é um real. Como é um real? Tá. Você é pra fazer um chazinho, né? É, fazer um chá. Tá, obrigado aí, viu? Não, obrigado. Ah. Eu vou lá. Vendo aqui na banqueira do senhor aqui, onde vem muitas variedades de produtos aqui. Tem ferramenta. Tem esse material aqui que é para a tábua de cortar carne, né? Muitas coisas para aqui. E são os mangos de roupas. Tem o barraquinho da marca da Valéria. E aí, Valéria, qual é o preço da máscara? 2 de 3, 2,50, todo preço. 2 de 3? É, 2, 3, 5, todo preço. Tá bom. Precinho bom, né? Pessoal, olha só, passando aqui para convidar você. Pessoal, você está vendo o vídeo aí? Dá seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha o vídeo com seus amigos. Tá acabando, mas ainda tem, tá pessoal? E a feira de panelas. Panela Pernambuco. Mais um rolê por aqui pela feira de frutas. Muitas coisas por aqui. Verdura. Thank you.
Aí pessoal, muita coisa aqui na feira. É minha, jovem. Muita variedade de frutas, verduras. E tudo que você procurar aqui. Amigo, qual é o preço do melão aqui? Tem os preços dele aí. De R$11, R$13, R$10. E o preço do coco? É R$2, né? Tá, obrigado aí, viu? Então, melancia também aí. Melancia, qual é o preço? R$6, né? E você que tá vendo o vídeo aí, pessoal, dá seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E a barraca das verduras aqui. Não, como era mesmo, como tava lá. Diz que ele vinha dirigindo o caminhão. Pessoal, um vídeo de vídeo pequeno, né? Vídeo curto. Tô terminando por aqui. Você que tá vendo o vídeo aí, um forte abraço aí para todos vocês. Peço que você compartilhe o vídeo aí com seus amigos. Dê seu like também. Não, pessoal, tô restando abacaxi ainda. Como tô falando que é R$2. Tá terminando já. Abacaxi tá um pouco salgado, né? Pessoal, um forte abraço aí pra todos vocês. Tchau, tchau, até outro vídeo.